Castilho, Diego, alguém precisa deter. Escola dos Perdidos de Esperança. Círculo completo, hein, Clara? Ah, mais lembranças ruins do que boas. O que foi? Oi, é Dani. A Clara tá lá em cima. Graças. O que você tá fazendo? Peguei emprestado. É do meu pai. Já tu sabe? Já chega, Dalia. De reuniões secretas. Chega de protestos. De amigos desaparecendo. Ele é forte demais. Você vai marchar lá pro Capitólio e botar a arminha do papai na cabeça do Castilho? Não. Eu vou construir um exército. E aí eu vou mandar o Castilho pra debaixo da terra. Vem comigo. Você não acha que eu consigo? Eu vi isso, Thalia. Eu sonhei com... Minha mãe dizia, deixe os sonhos para os yarenses ricos da pele clara. Nós não podemos sonhar. Sobrevivemos. Você não vai libertar Yara matando o Castilho, riquinha. Precisa convencer Yara a querer se libertar. Por todos nós. Clara. Clara. Pode me dizer por que você me arrastou de volta para o meu orfanato? Ele tá perdendo, Dani. E logo marcharemos no Capitólio. E agora, Castilho quer nos encontrar. Tá de brincadeira, né? Eu quero saber o que acha. Esteve cara a cara. O Castilho tá sempre dois passos à frente. E ele só vai parar quando metermos uma bala na cabeça dele. E depois o quê? Matamos o filho dele? Por que não o matou? Você teve a sua chance. Juan tinha informações sólidas de que havia um Castilho naquele hotel. Só era o Castilho errado. Você deixou o garoto viver. E o Castilho nos livrou de uma sentença de morte. Mas a questão, Dani, é que tinha razão. Se Yara for ter um futuro, o povo dele, o nosso povo, precisa coexistir. A intenção nunca foi matar o Castilho. Era libertar Yara. Por todos. Você já tinha se decidido, não tinha? Yara precisa de um líder, Clara. Não de um mártir. Viva a liberdade, Dani. Aí, eu tenho umas informações. A Ponte da Esperança, agora! Que caralho está acontecendo, Juan? É a Clara. Quando? Vem logo! Esse é o dia D, Tony! A porra do dia D! Porra!
ponto de controle. Melhor tomar cuidado. Thank you.
Merda. Disparos. Querendo briga? Guarda essa merda! Não seja idiota! Não precisamos de mais soldados aqui. Tem alguém por aí? Bem.
puta vista. Que pena que o prédio do Capitólio estraga as coisas. Dani, lembra de quando te liguei sobre uma questão urgente de vida ou morte e disse pra você me encontrar no El Guardian imediatamente? Sim, Juan. Eu acho que você deve estar pensando que eu tava brincando. Você precisa vir pra cá agora, Dani. Não quando te der a vontade, porra! Ok. Juan, que merda a gente tá fazendo aqui? É melhor se esconder à vista. O quê? Eu falei pra ela não ir. Eu falei. Pra quem? Clara? Juan, o que tá rolando? Ele pegou ela, Dani. Ele pegou ela, porra. Clara. O Castillo quis conversar. Só os dois. Disse que a guerra tinha acabado, que a liberdade venceu, que só queria sair de cabeça erguida. Ele comeu o cérebro dela. Os capangas do Castillo atacaram o nosso comboio assim que chegamos no litoral. Merda. Tá, e agora? Você e eu vamos invadir a ilha particular dela, presidente. Por favor, me deixa sair daqui. Os tchetchenos chamam de elefante. Você fecha o tubo de respiração e entrega até a mãe. Depois te conto mais um monte de coisa bizarra. Qual é o seu tamanho? Com o Supremo ou não? Todo soldado daquela ilha foi escolhido a dedo pelo Castillo. Então mantenha a distância. Eles são matadores de elite. Tá entendendo? Tô pronto. Vou me posicionar. Você entra na casa. Pelo horário, eu diria que estão jantando. Vai ficar bem. Ela vai ficar bem. Juan, tô vendo a casa do Anton. Kevin, eu tô em posição. Se precisa passar por aquele muro, não pode ser visto enquanto faz isso. Se uma pantera der, ninguém consegue te pegar. Nenhum conselho decente? Os portões depois do muro estão trancados. Acha uma chave, Dani. Veja ela com a pantera que você é. Suerte. Não dá pra ter uma mansão dessa sem um muro de segurança gigante, né? Sem chave.
Tenta chamar reforços agora. Aqui a chave que eu estava procurando. Aqui vamos nós. Juan, entrei. Positivo, Dani. Vamos. Sabe-se lá o que o Castilho tá fazendo com a Clara. Calma, não se esqueça que essa área é patrulhada pelos assassinos gerentes do Anton. Seu uniforme não vale mais nada aí. E se eles te descobrirem, a Clara morre. Merda, tá. Respira, Dani. Eu dou cobertura. Tá bom, Clara. Cadê você, porra? De você, Clara. Adiós, reforços. Ok, graças.
Não precisamos de mais soldados aqui. Mas a gente não tá aqui de férias. Tá meio difícil conseguir entrar. Larga a pilha colada e vem logo pra cá, porra! Pare de olhar. Senta. Dani, senta logo. Minha mãe tinha uma regra. Sem mentiras à mesa. Então, sem mentiras. Eu tenho leucemia aguda. Recebi o diagnóstico há 13 anos. Mas havia um médico que prometeu aquilo que todos nós queremos tanto. Tempo. Mas não foi suficiente. Não é, Diego? Ô, pai, eu não quero ouvir essa história. Eu precisava de garantia. A ironia é que eu odiava crianças. Porém, a Maria, ela leva jeito com as palavras. E aqui está você, meu filho. 13 anos de idade. E o que aconteceu depois, Diego? O viveiro parou de funcionar. Quando? Faz 6 meses. Minhas sentidas condolências. Sem mentiras à minha mesa! Eu vou morrer. Mas ele vai levar a cabo a minha visão. Não vai? Verdade ou mentira? Sempre verdade. Você é um monstro desgraçado. Ah, acho que isso foi verdade. Dani, olha meu vagalume dançando. Quando capturei a Clara, achei que tinha vencido. E o meu filho teve que me mostrar tudo o que estava diante dos meus olhos. Você é a liberdade. Sou só uma guerrilheira. Sem mentiras à mesa! Você é uma lenda, contam histórias suas. Qual é? Você é a esperança deles. E agora você se tornará minha esperança. Você tá zoando, não tá? Você não entendeu. Eu mandei você partir e isso é culpa sua. Se você quiser que ela viva, aceitará ser general do... Meu exército será minha esperança. Minha Dani Rojas! Por que essa obsessão toda em nos dividir? Iaranistas, falsos iarenses, é todo o povo de Iara. Nós decidimos o nosso futuro. Você não passa de um velho frágil e doente. E você, garoto, deve estar todo corrompido pelo veneno dele. Não vejo, Anton. Eu vou atirar no moleque. Juan. Com quem você tá falando? Vou atirar agora. Juan, não! Diego! Vem, Diego! Agora! Vem, vem! Fica abaixado, abaixado! Ah, abaixado! Acertei ele, Dani! Clara, ferida! Não, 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 não! Fala comigo, Dani! Ela morreu! Juan! Juan! Come merdas!
Atende o telefone, Juan. Hijo de puta! Porra do telefone, Juan! Porra! Derramou sangue suficiente, Dani. O Castilhos fugiu pra capital. A ilha tá segura. Encontra no pátio. A caminho. Juan! O que foi, Dani? Nós não falamos nada de matar o garoto. Desde quando você se importa com o pirralho riquinho do caralho? Você acha que eu sou idiota? Você não tá nem aí pra porra do moleque, só tá com medo da revolução acabar. Tava no papo, Dani. Ele não fazia parte do plano. Você é exatamente o que eu disse que seria, uma viciada. Não consegue parar. Que nem eu. Eu não sou como você. Ainda não. A Clara tá morta, mas nós temos o ninho da águia. É daqui que a gente vai lançar o nosso ataque à capital. Do que você tá falando? Você sabe exatamente do que eu tô falando. Querendo ou não, você é a refa da liberdade. Então ou você vai embora agora, ou leva a gente à vitória, porra. A gente não falou nada de matar o garoto. Aonde você tá indo? Terminar o que ela começou.
A Clara sonhou com esse momento. Quando eu conheci ela, eu só queria dar o fora de Yara. Mas ela me mostrou pelo que estamos lutando. Ela me explicou tudo muito bem. E lutar com vocês tem sido ótimo. É, ótimo. É, eu cuido de vocês, vocês cuidam de mim. Você pode ser velho ou pode ser jovem. Tá tudo certo, eu gosto de todos vocês. O que eu tô querendo dizer é, a gente vai vencer. Eu prometo. Porra, você é muito ruim nisso. Aham. Nossa. Dani, a Clara foi uma grande líder. Mas tem um motivo pra gente ter vindo pra Liberdade. Tamo com você, Reva. Agora, vamos retomar nosso país. Dani, viva a Liberdade. Viva a Liberdade. Te amo, Dani. É nóis, heroína. Você parece um saco de merda. Tipo olhar no espelho, né? Descansa um pouco, Tika. Seja uma lenda amanhã. Senhor presidente, temos que considerar sua segurança. A Liberdade está cercando a capital. Precisamos de uma visão clara da alvorada daqui. Sim, senhor presidente. Quero que os hierenses vejam o horizonte em todo o cruzamento. Tenho vários barcos preparados. Se partimos agora, posso levar você e o dia... Este é o projeto errado. Eu disse Pereira, não Van Halen. Não polua esperança com a obsessão que meu pai tinha com Art Deco. Foi uma observação impecável, senhor presidente. Por favor, me escute. Pelo menos o menino tem que... Chaga! Você não enxerga? Por que não enxerga? Vamos olhar a praça de novo. Quero algo modernista, ao estilo Janeiro. Tá. Aqui vamos nós, Dani. Oye,